Presidente da República, usaremos orta com a Polícia Nacional de Timor-Leste a garantir segurança ao governo imparcial durante o tempo de campanha da eleição parlamentar. Presidente da República, usaremos orta com a questão de banheira remata foi posse para o comandante-geral comissário Henrique da Costa, no segundo comandante comissário Pedro Belo e a cerimônia aniversário PNTEL para a rua Nuno Recintolo, no Bihalau e a Salão Bob Bairro PT segunda. Segurança interna e a Timor-Leste imparcial. Orientação, obrigado, Vacina, por esse sacrifício. Ao espera que o tempo mais lento, tempo de eleição, ladrão, acontece ladrão, polícia não mata para garantir segurança de dia e imparcialidade. E ao espera que os partidos e irmãos colaboram. Presidente da República de Ren, Niamos e Esperança Hostai, Bele colabora no ne eleição Bele Lahodiak. No nemos comandante geral PNTEL, comissário Henrique da Costa, lihusi discurso hateten, emahotu tinang ne tinan politiko sehalo eleição parlamentar no eleição suku. Exizi PNTEL nian nivel envolvimento as, compromisso hodi mantém paz no eleição irene be democrático. Emerenciana Pinto, Efigênia da Costa, STL News.